Sexta-feira 13, assim, ó. Não passa debaixo da escada, vai, vai, vai. Só que sexta-feira 13 tem muito forró. É muito forró. Deixa essa zoeira do azar de lado e vem dançar forró com feras. Vai, vai, vai. Um, dois, três, vai. Tem o sol clareando, o lá onde canta o sabiá. Tem a bondade nos olhos, moretonho do trabalhador, que usa chapéu de palha, com humildade sim senhor. Tem a bondade nos olhos, de um homem trabalhador, que usa chapéu de palha, com humildade sim senhor. No meu sertão chique, chique, é a bandeira do Nordeste. Tem forró vaquejada, tem feras do forró de leste oeste. Tem a bondade nos olhos de um homem trabalhador, que usa chapéu de palha, com humildade sim senhor. Tem a bondade nos olhos de um homem trabalhador, que usa chapéu de palha, com humildade sim senhor. Mas apague a lamparina e Lampião de Virgulino, ninguém mole não. Já pensou no rebuliço que isso pode dar? Se apagar o Lampião a coisa vai mudar. Mas apague a lamparina, seja o Lampião. Lampião de Virgulino, ninguém mole não. Já pensou no rebuliço que isso pode dar? Se apagar o Lampião a coisa vai mudar. É o Forró do Sexy! É o programa agora. Isso é fera, seu forró. Vai! Hoje tem o lançamento do DVD do Bar do Mike no Terra Brasil. Para Rodrigo! Dia 28 tem a roda de funk no Copacabana. E a gente vai dar lá, dia 28, Guaraberg. Isso é feras do forró. No Oi. Palco do Agora, bom dia pra você aí de casa. Muito obrigado por permitir que a gente entre na sua casa com essa festa, com essa alegria. Tô aqui com eles até sem fôlego, nossa. É bom demais, né? Você dançando aí. Bom demais, muito bom. Olha, esse aqui é o Maiquinho, o cantor. A Andresa não chegou ainda. Tá chegando. A Andresa tá chegando. Sempre atrasada, né? Mas vamos lá, vamos apresentar a banda aqui pra você aí de casa, conhecer quem são esses feras, os feras do forró. Vamos lá, quem é, você me apresenta. Nos teclados, Caçulinha. Na zabumba, Renato. No baixo, meu amigo Naldo. No saxo, Foca, diretamente do Forró do Moído, de Fortaleza. Meu amigo Cássio na sanfona. Olha aí. E meu amigo Romário ali no triângulo. Show de bola. E você, eu, fazendo Maikinho, todo esse sucesso, não é? Inclusive, não somente aqui no Amazonas, mas vocês viajam para o Pará. É, viaja muito, a gente. Turnês em toda a região norte. Hoje tem um lançamento de um DVD da gente, do Bar do Maikinho. O Bar do Maikinho é um show dentro do Feras, que tem mais de 1 milhão de visualizações no YouTube. Não só um, tem outro que tem 500 mil, tem outro que tem 200. E a gente vai lançar hoje esse DVD no Terra Brasil. Hoje vamos lançar hoje. Lá. Hoje. Tem um lançamento na compra do ingresso, já ganha um DVD grátis. Que legal, tá aí. Mais uma iniciativa interessante aí, ó, da banda. Você tá afim de curtir um bom final de semana? Quer começar o final de semana com gosto de gás? Olha aqui, ó. Vem com a gente, vem com a gente. Ave Maria, menino. Curte nós. Esse programa começando com forró, eu tô aqui com a energia. Vai rolar muita coisa boa ainda hoje. Olha, vocês aí de casa sabem que hoje é sexta-feira 13, não é? Você acredita
em azar, em superstição? Cara, eu acho que pra mim sexta-feira 13 é questão de sorte. Eu não acredito muito não, porque eu sou daquele cara que quanto mais você acredita, mais acontece, né? É, o certo atrai, isso acaba atraindo. Exatamente. Pra acontecer o ruim. Se você acredita no bem, acontece o bem. Ainda tem muita gente, Maiquinho, que acredita em azar, que acredita que não pode passar debaixo de escada, que não pode ver um gato preto na sexta-feira 13, que dá a moléstia, sai correndo. Verdade. Que é isso? Vai ser um... Sexta-feira. Que é isso? Já deu medinho, já arrupiou, né? Como diz o Matuto. Mas olha, tem muita gente que tem medo, mas não tem que ter medo, não. A gente vai explicar um pouquinho. Inclusive, temos uma matéria hoje sobre sexta-feira 13, sobre superstições. E vai ter muito mais banda, muito mais forró ainda. Daqui a pouquinho a gente faz, né? Vem com isso. Eu só quero deixar um recadinho pra você aí de casa. Vai aparecer agora o número de telefone do WhatsApp, tá certo, da gente? Você pode entrar em contato pelo nosso WhatsApp, mandando a sua denúncia, tudo aquilo que você desejar entrar em contato com a gente para denunciar, seja um problema na sua comunidade, seja uma dificuldade no sistema de saúde, enfim. Fique à vontade, o número está aberto, estamos aguardando a sua participação. Mas agora, uma pausa ainda nas notícias, porque tem mais fera do forró! Vamos embora, Foca, vai reta! Mais uma, isso é boa, hein? Simbora! Severa Suporró, dia 28, roda de funk lá no Copacabana, bora Berg Executivo. E quando eu te der um sorriso, tu me dá um beijo. Tudo em você, bora Antônio, meu cabelo, Antônio. Estourado, né? Tá com medo de amar, tá? Antônio resta aí. Beijo, amor. Deixa a página virar, deixa o coração de flor se abrir. Isso é fera, sai. Quando eu te der um sorriso, tu me dá um beijo. Tudo em você é lindo, queima de desejo. Tá com medo de amar, tá com medo do amor, e aí? Deixa a página virar, deixa o coração de flor se abrir. E vai beijando a minha boca, tirando a roupa, como se fosse a primeira vez. Vai rolando o sentimento, o movimento é no carinho que a gente fez. Vai beijando a minha boca, tirando a roupa, como se fosse a primeira vez. Vai rolando o sentimento, o movimento no carinho que a gente fez. Severa Suborró, só no pé de serra. Vai, vai, vai. Quando eu te der um sorriso, tu me dá um beijo. Hoje tem Terra Brasil, lançamento do DVD do Bar do Maiquinho. É hoje, hein? Tá com medo de amar, tá com medo do amor, e aí? Deixa a página virar, deixa o coração. Daqui a pouquinho tem muito mais Maiquinho, tem muito mais feras do forró aqui no palco do Agora. Vocês esperam? Aguarda um instantinho. Vou esperar. Combinado. Olha, daqui a pouquinho tem mais música. Não sai daí, porque agora a gente vai começar o nosso noticiário. Tem informação pra você aí de casa. Presta atenção. Dá licença. Esse foi o segundo mês com o maior número de apreensões feitas pela Força Tática aqui de Manaus. E a gente quer trazer os dados do batalhão, que bateu um recorde histórico e retirou de circulação 182 armamentos que estavam na mão de bandidos. Para a gente conversar sobre isso, eu vou entrar agora ao vivo com a Samara Maciel. Aqui na tela, Samara, conta pra gente que números são esses. Bom dia para você. Bom dia para você que acompanha o programa agora. Armas que seriam usadas para cometer homicídios, assaltos e muitos outros crimes aqui na capital. Esse resultado dessa apreensão é um resultado positivo, né? Graças também à participação da população que tem denunciado, tem colaborado com o trabalho dos policiais. A população não tem se calado para o tráfico aqui na cidade de Manaus. E além das denúncias, também tem um trabalho intenso que esses policiais fazem nas ruas da cidade com o abordamento. A Rocam apreendeu até julho deste ano 317 armas e a Força Tática também teve um aumento de 41%. Nós vamos conversar agora com o Major aqui do Batalhão da Força Tática. Major, explica pra gente como funciona esse trabalho de vocês nas ruas da cidade, as abordagens que vocês fazem, qual é a zona que mais vocês encontram essas armas aqui? Boa tarde. O Batalhão da Força Tática está inserido no comando de policiamento metropolitano,
metropolitana, desenvolvendo o policiamento segunda malha, que é o recobrimento e uma força maior que as viaturas de SICOM encontram. Então a gente atua em toda Manaus e todo o estado, intensificando abordagem, saturação, onde o comando da instituição e o comando do policiamento metropolitano aponta através de estatística. Então a gente registrou esse ano um aumento de 41% em apreensão de arma de fogo, 71% em apreensão em entorpecente por quilo e 58% munições de diversos calibres. Major, esse aumento é frente à briga por terras, qual o motivo dessas armas nesses locais aqui da cidade? Isso, eu considero inicialmente o esforço do nosso policial em garantir a segurança e aplicar a lei para a população. A população é muito importante nesse processo também, porque vem aumentando as denúncias e confiando ainda mais na instituição Polícia Militar e Segurança Pública do nosso estado. Em terceiro, há 3-4 meses atrás, bandos criminosos intensificaram uma rixa de disputa por terra para venda de entorpecente, mas a Polícia Militar, o Estado, garantiu a segurança no local e por mais que conseguimos frustrar vários ataques, e os que ocorreram, a gente estava já nas proximidades e conseguimos prender e apreender essas armas e esses criminosos. Major, tem algum número que a população pode fazer as denúncias aqui direto da Força Tática? Justo. O linha direta da Força Tática é o 994284400. Tem o 190 através do CIOPS e o 181 da Secretaria de Segurança Pública também. Ok, então muito obrigada, Major. Então, Alex, é importante, como o Major falou, a participação da população nessas denúncias, em estar combatendo o tráfico de drogas, estar combatendo a criminalidade aqui na cidade. O maior número também foi divulgado pela Secretaria de Segurança Pública na insegurança na zona sul da cidade, como nós estamos exibindo nos nossos telejornais aí, a zona do medo, como está sendo conhecida ultimamente. Um tráfico intenso nessa região. Volto com você, Alex. Perfeito, Samara. Muito obrigado pelas informações. E a Samara deixou aí na tela o número para denúncias. É o número da Força Tática. Você pode ligar. É o 994284400. Faça a sua parte, denuncie. O silêncio não leva a lugar nenhum. Participe realmente. Use a sua voz para ajudar a nossa polícia a colocar os bandidos na cadeia. Agora, presta atenção nessa imagem que eu vou mostrar para você agora. Põe aí na tela a imagem. Põe na tela. Olha, vocês estão vendo duas motos paradas aqui. Daqui a pouco vai aparecer um entregador de pizza, certo? Olha aí, esse sujeito aí. Ah, não, esse é um cidadão que está passando na rua. Agora sim, o entregador está com um capacete. Olha os bandidos atravessando a rua, olha só. Armados, já pedem para que ele largue tudo. Ele larga a bolsa ali no chão, joga uma camisa e os bandidos assumem o controle da moto. Porque o entregador de pizza não entregou a pizza, mas entregou a chave da moto para os bandidos, que assumiram o controle do veículo, olha, subiram armados e foram embora. Isso aconteceu aonde, produção? Em plena Avenida Constantino Neri. Avenida movimentadíssima. Olha a movimentação de carros, de pessoas. Mostra, vamos mostrar mais uma vez. Primeiro passa um cidadão que nunca imaginou que um assalto iria acontecer próximo à moto. Logo em seguida vem o entregador de pizza. Olha aí, os bandidos já armados com a arma na mão, o outro vem correndo para ajudar, já assume a chave da moto, sobe o entregador, lógico, não reage, e dá para perceber, olha aí, volta mais uma vez, vai voltar, observem a mão do criminoso que atravessa a rua correndo, o primeiro que vem, o tamanho da arma que ele está portando, não é uma arma pequenininha, a gente não está falando de um revólver calibre 38 não. Olha o tamanho, dá uma pausa aí, olha, quando ele aponta a arma para o sujeito é assustador, imagine você, cidadão, olha aí, dá para perceber o tamanho do cano, é um cano um pouco mais longo do que o normal, então não é uma arma pequena, tem alto poder de fogo, olha aí, é comprida, tá? É comprida, será que isso aí é uma escopeta? O que será essa arma? Eu não consigo discernir daqui, dá para ver que é grande, ele também tá com uma bolsa, certo, que provavelmente também é roubada e seguiram com a motocicleta, provavelmente para cometer outros assaltos, outros delitos. Eles roubam veículos para cometer assaltos em bairros, principalmente nesse horário em que aconteceu o assalto, início da noite, que é quando as pessoas estão retornando para casa, estão na parada de ônibus, aguardando a volta para casa e acabam sendo interceptadas por sujeitos, camaradas sujos.
Horripilantes assustadores que vêm para matar, roubar e destruir. São a encarnação de Satanás na Terra. É isso que a criminalidade hoje que está em Manaus é. Tá certo? A encarnação do mal. Porque são pessoas que não pensam em ti. Você aí de casa, eles não vão pensar em você. Eles não vão pensar no seu conforto, não vão pensar se você ainda está pagando a prestação da moto, não vão pensar se a sua vida está triste, se você está passando por um divórcio, uma separação e vem coisa pior com esse assalto. Ninguém pensa nisso. As pessoas não... Olha a mulher, quando vê a arma também aqui do lado, passa assustada. É uma situação revoltante, as pessoas correm lá atrás porque também percebem a movimentação suspeita e até agora esses dois homens não foram encontrados. Não dá para identificar tão de perto assim pela imagem que a gente está vendo, mas você com certeza no seu bairro pode ter visto essa motocicleta, esses sujeitos trafegando. Se você tem informação, põe na tela aí para mim, Rayan, o número de denúncias, o Disque Denúncia da Polícia Civil, o 181. Esse é o número que você aí de casa deve utilizar para colocar criminoso na cadeia, tá? Sem medo, sem nenhum receio. Olha, o número já está na tela. Sabe por quê? Porque a sua identidade é preservada. Então, a garantia da lei e da ordem da nossa Polícia Militar e Polícia Civil Investigativa é essa, de que você passa a informação e de que a garantia é de que você terá o eterno sigilo, tá certo? Ninguém vai ficar sabendo que foi você quem denunciou. Ok, combinado? Vamos dar uma pausa aí nesse assunto policial. Vamos mostrar agora um assunto também muito sério e que eu peço a sua atenção para você analisar essa história. É a história do autônomo Francisco da Silva Costa Júnior, um homem de 39 anos que perdeu tudo depois que a casa onde ele morava, junto com as duas filhas de 10 e 12 anos de idade, lá no Tarumã, foi totalmente consumida pelo fogo na noite do dia 1º de setembro. O Luiz Rodrigues, que apresenta o Na Mira, foi até lá e vai contar essa história pra gente agora, na tela do Agora. É isso mesmo, Alex. Nós estamos aqui no bairro do Campos Salles, na Rua das Acácias, na casa de número 49. Ou pelo menos o que restou de uma casa. Sabe, Alex, o seu Francisco da Silva Costa Júnior, de 39 anos de idade, que é autônomo, né, tinha saído para fazer um bico no dia 1º de setembro. Isso mesmo. E ele imaginou que o mês de setembro seria diferente. Seria um mês em que ele conseguiria um trabalho fixo. Seria um mês em que as coisas iriam acontecer na vida dele e de toda a sua família. Só que à noite, né, na noite desse dia 1º de setembro, a filha dele mais nova, uma das mais novas, de 12 anos, vinha com outras primas para dormir aqui na casa dele, né? Ele tinha saído para trabalhar e as filhas vieram para cá. E quando abriram a porta, ouvi um barulho estranho. Tinha acontecido um curto-circuito na fiação aqui e a luz estava indo e voltando. Só que numa dessas que estava indo e voltando, acabou não voltando a luz. O que voltou foi um fogo que começou a tomar a casa. A gente pode ver o estado que ficou. Olha a fiação. O que se vê aqui hoje é cenário de destruição. O fogo se alastrou e foi tão forte que não restou nada. Eu vou conversar com o Sr. Francisco, que vai explicar melhor como tudo isso aconteceu aqui. Sr. Francisco, o senhor foi trabalhar, a casa estava de um jeito. Era. Quando o senhor voltou, não tinha mais casa, não tinha mais nada. Como é que foi para o senhor nesse dia 1º de setembro? É que eu tinha saído para fazer um bico, né? Aí deixei minhas filhas na casa da avó. Aí quando, na prova de umas 9 horas da noite, elas me ligaram, dizendo que tinha dado um curto-circuito no meu ar. Mas só que não queriam me falar a verdade, né? Achando que eu não ia aguentar, que eu estava longe. Aí foi que quando eu cheguei, comparei com a casa já toda embaixo. Aí agora só isso daí que vocês estão vendo. Aí estou precisando de uma ajuda. Se alguém puder me ajudar em tijolo, em cimento, para poder construir a casinha das minhas filhas de novo. E se tiver alguém com carro prevenido para me ajudar, para ir pegar as coisas que as pessoas estão me ajudando. Hoje, vestimenta, já ajudaram com alimentos, essas coisas, mas hoje o que o senhor quer é reconstruir a casa, não é isso? Reconstruir a minha casa. Minha casa de telhado? Telhado, tijolo, cimento, areia, seixo. Se alguém puder me ajudar, isso é um apelo que eu estou pedindo para minha família. O senhor não tem condições hoje de conseguir levantar a casa, porque senão falta para as filhas. É verdade. Eu tô, graças a Deus, arrumei um emprego, consegui hoje. E a partir de amanhã eu vou começar a trabalhar, em nome de Jesus. E o senhor está morando onde agora?
Na casa da minha mãe. Quem quiser ajudar o senhor pode ligar para qual número? 9136-2722. O outro é da minha mãe. 94880959. E olha só, Alex, enquanto vocês olham, observam as imagens aqui de como ficou a situação na casa do seu Francisco aqui no Campos Sales, né? A gente vai informando que você pode ajudar aí com utensílios domésticos, sim, né? Mas não somente com isso, que você possa ajudar aí a reconstruir, a reerguer uma casa onde um pai morava com suas filhas, né? Com toda a dificuldade do mundo, não era a melhor casa, mas era aquilo que ele estava podendo dar no momento, né? E ainda quer dar para suas filhas. Foi essa menina aqui, ó, Alex. Foi essa que, no momento que iniciou o fogo, conseguiu tirar as primas e foi correndo avisar o que estava acontecendo, não foi? Foi. E como é que você ficou naquele momento que você viu a casa pegando fogo? Eu fiquei desesperada e fui correndo contar para minha família. Conseguiu tirar todo mundo daqui? Consegui. Então tá aí, ó. Alex, então são esses números que estão aparecendo na sua tela. Se você quiser ajudar aí o seu Francisco e a família dele, é muito importante, tá certo? Eu volto contigo. Valeu, Luiz. Obrigado por contar essa história pra gente. Você aí de casa, que se sensibilizou assim como eu, você tem os números de contato da família na tela. É um pai de família que quer recomeçar. Faça a sua parte, doe, nem que seja 10 reais, 20 reais. Você, com certeza, colaborando, dando um pouquinho daquilo que você tem, você vai ajudar a fazer um muito na vida desse cidadão que quer dar o melhor para as filhas dele, né? Colocar a casinha em ordem e voltar a viver normalmente. Então, faça a sua parte, né? É um esforço que cada um de nós pode fazer para ajudar um pai de família. Agora, vem comigo aqui nessa tela. A gente tem a informação de que a Força Tática da Polícia Militar recebeu uma denúncia de que um homem estava ameaçando e cobrando pedágio de moradores da rua Jesus Me Deu, lá no Nova Vitória, na Zona Leste, enquanto também traficava no local. Para a gente contar com detalhes essa história, eu vou colocar a Samara Maciel aqui na tela e ela vai explicar para a gente os detalhes de como isso acontecia, não é? Samara, conta para a gente. Então, Alex, deixa eu te explicar mais ou menos como foi que aconteceu essa situação. A equipe da Força Tática, ela recebeu uma denúncia anônima pelo Linha Direta de que um homem estaria cobrando pedágio enquanto ele vendia drogas em um hip-hop lá do bairro Nova Vitória. Nós vamos conversar agora com o Felipe, né? Felipe, explica pra gente como foi que vocês comandaram essa ocorrência. Sim, como foi dito, a gente recebeu uma denúncia pelo 94284400, nosso disque denúncia. Pode mandar via WhatsApp, fazer anonimamente. E o denunciante informou que tinha um cidadão dito perigoso lá na área, que estaria comercializando entorpecente e também cobrando pedágio de quem não era da área ali, que passava pelo local, dos moradores. Prontamente a equipe da Força Tática foi atender a ocorrência, deslocou até o local, fez um cerco. E quando avistaram o criminoso, o vagabundo tentou se evadir. Só que ele não contava que a Força Tática ia até o inferno atrás dele. E ele resistiu ali à prisão, mas foi dominado. Chegaram lá na residência do mesmo e encontraram uma quantidade de entorpecente. Feito a busca pessoal nele, foi encontrado também arma e droga. Tenente, teve uma briga ainda entre um policial e um homem, não foi isso? Exatamente, ele tentou resistir ali à prisão da Força Tática. Só que como a gente trabalha com uma superioridade numérica, facilmente ele foi contido ali, foi feita a algemação dele e foi encaminhado ao DIP. Tá ok, então, tenente, muito obrigada. Então, Alex, ainda há pouco nós falamos sobre a apreensão de armas e mais uma arma foi apreendida na manhã de hoje pela equipe da Força Tática. E o mais interessante disso tudo, Alex, é para onde vão essas armas, né? Depois que elas chegam à Guarda da Justiça, o que acontece com essas armas? Porque cada vez mais as equipes encontram armas espalhadas pela cidade na mão desses criminosos. Volto com você. Show de bola, Samara. Mais um ponto para a Polícia Militar. Show de bola. E agora vamos com ele, Emerson Santos e o Minuto Oferta. Sextou, Alex. Isso mesmo. Eu estou aqui na Djalma Batista, na drogaria mais barata do Brasil, senhoras e senhores, para você não perder uma oportunidade de economizar. Essa unidade funciona 24 horas para você comprar perfumaria, medicamentos, aquilo que você precisa em um só lugar. Chega mais, que ele está aqui, o verdadeiro Rasga Preço. Boa tarde, gente. Aqui é preço baixo de verdade. Tem muita oferta.
muita coisa boa, muita informação para vocês. Atenção Fuxico, atenção Manoel, estamos chegando, hein? Fique ligado no dia da inauguração. Vamos aqui. Vamos mesmo, senhoras e senhores, rasga preço. Ômega 3, gente, continua na oferta. O homem queria aumentar, eu disse não. Segura o preço que o povo está comprando. De R$38,99, que já é o preço que o pessoal vem dizendo que é oferta, o meu R$14,99, gente, aqui, ó. E tem mais. Dove Aerosol, R$15,99. Aqui você vai pagar R$12,99. Não tem limite de compra em qualquer uma das nossas lojas, tá? Esse valor. R$12,99. Aqui, sempre livre. R$5,99, R$2,49. Não tem desculpa pra não comprar, viu, gente? R$2,49. Esse aqui tava em falta, chegou agora. Tá? Neocoflan Aerosol, toscolo, contusão, dor muscular, de clofenaco spray. De R$ 34,37, gente, olha aí. R$ 9,99. É preço baixo, gente, é preço baixo. Acabou de chegar, não deu tempo nem de botar o preço, tá? Tá quanto? R$ 3,99. O preço normal é R$ 18,99. Aqui você vai pagar R$ 3,99. R$ 3,99 antigripal, Cimegripe. Isso mesmo. Agora, atenção, mulherada. Suplemento vitamínico e minerais. Você vai encontrar aqui de R$ 133,13 por R$ 59,99. Tem selênio, tem colágeno. Excelente vitamina pra mulher. Tava em falta, chegou. Você que já comprou, vem pegar o teu novamente, ó. Com selênio e colágeno. Você paga por R$ 60 e leva 90 comprimidos. De R$ 133,13, R$ 59,99. Em todas as farmácias ultrapopulares de Manaus, tá? Rasga esse preço. Isso mesmo! Aí vamos fazer o seguinte. Compre! Ultrapopular, a drogaria mais barata do Brasil. Aqui você sabe, tem oferta, tem promoção todos os dias. Duas lojas, Torquato Tapajós e também aqui na Avenida Djalma Batista. Um grande abraço pra você, bom final de semana. E é isso, Alex, contigo! Show de bola! E agora tem mais recado para você aí de casa, olha aí. Você está entre os primeiros beneficiados para o Fundo de Garantia do Tempo de Serviço? Pois olha, se está, os valores começam a ser liberados a partir de hoje. A Caixa Econômica Federal vai iniciar o depósito automático para quem tem conta poupança no banco, seguindo o calendário de mês de nascimento. Quem explica para a gente como fazer é a Mariana Rocha. A Caixa Econômica Federal traz um pacote de vantagens, né, aqui no Amazonas, com juros baixos para serviços como empréstimos aí, consignados, questão de habitação também. E olha, o FGTS, você está em casa? Tem dúvida aí de como sacar esse FGTS? Vem comigo que eu vou conversar aqui com o Superintendente Nacional da Caixa na região Norte, Goiás e Maranhão, Márcio Mourão. Muito bom dia, como é que vai funcionar esse pacote de ofertas? A gente também já fala de FGTS, né, que muita gente em casa quer tirar dúvida. Bom dia, Mariana, tudo bem? Tudo bem. Seguinte, nós temos o programa Caixa Mais Brasil, que está vindo para o Amazonas. Nosso presidente, inclusive, estará aqui em Manaus amanhã, né, para divulgar esse programa. Então, com ele viemos diminuições de taxas, tanto para pessoa jurídica, para as empresas, como para pessoas físicas. Nós temos, por exemplo, as taxas de consignado para pessoas físicas que fazem portabilidade para a Caixa, que a partir de 1,19. Na pessoa jurídica, nós temos um desconto de 30% no cheque especial da pessoa, das micro e pequenas empresas, durante um ano. Então, esse programa vai ficar aqui conosco no Amazonas por 30 dias, a começar de segunda-feira. Né? Começamos também hoje o pagamento do FGTS, né, para aquelas pessoas que recebem, tem conta na Caixa, que tem poupança na Caixa, ou conta corrente, e que são nasceram em janeiro, fevereiro, março e abril. Então, essas pessoas podem verificar que já está, o dinheiro já está no saldo, e podem fazer o resgate de até R$ 500,00. Em qualquer agência da Caixa ou nas lotéricas. Importante que amanhã as agências vão estar abertas, né? Sim, estarão abertas, todas as agências estarão abertas às 9 da manhã, às 3 da tarde, para receber os correntistas da Caixa Econômica. Tá certo, muito obrigada pelas suas informações, eu volto com você no estúdio. Tá aí, valeu Mariana, mais uma opção para quem quer ter um dinheirinho a mais no bolso, ó, 500, já dá para fazer alguma coisa, né? Uma liberação aí, plim! Show de bola. E, minha gente, ó, a polícia conseguiu apreender drogas em uma embarcação no porto da Manaus Moderna. De novo, foi necessária a utilização de cães farejadores para localizar os entorpecentes escondidos. Reportagem da Samara Maciel. Policiais militares da 24ª SICOM receberam uma denúncia anônima de que uma embarcação estaria transportando drogas para o interior do estado. Imediatamente, esses policiais solicitaram apoio da CIP Cães. Nós vamos falar agora com o tenente Tiago Coelho. Tiago, explica pra gente, você estava comandando, né, a operação, explica pra gente como foi que vocês operaram dentro da embarcação. Bom dia. Como você falou, foi solicitado o apoio da CIP Cães
porque havia denúncia de que haveria droga numa embarcação indo para o interior do estado. Aí de imediato nós pegamos dois cães de faro, o cão Tyson e a cadela Jade, e nos deslocamos até a tal embarcação. Ao chegar no local, nós revistamos toda a tripulação, todos os passageiros, suas mercadorias e posteriormente a carga que estava dentro do barco. E dentro de uma suíte que estava cheia de mercadoria, no fundo dela, dentro de uma caixa de som, e dentro das caixas de som, escondida dentro de outras caixas, nós encontramos 2 quilos de maconha tipo skunk e 3 quilos aproximadamente de cloridrato de cocaína. É bem comum esse tipo de ocorrência nas embarcações aqui da cidade? Sim, porque o transporte de drogas para o interior do estado é feito principalmente por meio fluvial. E tanto que toda vez que há uma certa denúncia, nós imediatamente pegamos uma equipe canil e nos deslocamos para averiguar se há ou não entorpecentes. Ok, tenente, muito obrigada. Como vocês puderam ver, esse tipo de denúncia é bem recorrente no porto da cidade. Então, é importante que a população participe com denúncias anônimas. Volto com você ao estúdio. Obrigado, Samara. Importante mesmo. Denúncia é o que a gente sempre pede para você aí de casa fazer. E essa quantidade de drogas encontrada escondida dentro das embarcações já não é mais novidade, não é, minha gente? Está acontecendo direto. Parece até que se tornou a melhor forma de trazer drogas. E a gente sabe que é, querendo ou não, as drogas entram com muita facilidade, vindo da Colômbia, vindo de outros países aqui da região. E é interessante que esse trabalho da polícia seja contínuo, né? Ajuda, inclusive, de cães farejadores para localizar todos esses entorpecentes escondidos em meio às bagagens, né? Tinha coisa correta lá, mas eles vão e escondem de uma forma muito criativa. Estão cada vez mais criativos. Ontem eu conversava com o delegado Guilherme Torres, eu acredito. Guilherme Torres, delegado da Delegacia Especializada de Furtos, Roubos e Defraudações. E ele me contava que naquela operação que a gente até mostrou essa semana, a Operação Falsários, que eles foram fazer busca e apreensão em uma cela, né, do presídio lá na cidade de Rondonópolis, no Mato Grosso, que eles viram a artimanha dos criminosos. Volta para mim aqui para eu falar para você aí de casa. Dentro da cela, você tem a cela, você encontra, segundo o delegado, coisas inacreditáveis. Sabe como é que eles estão fazendo uma espécie de cimento para afixar a antena, para ajudar na atuação de golpes? Porque eles precisam de um bom sinal, então eles têm que ter uma antena. Eles fazem uma antena de forma artesanal e colocam ela numa parte alta da parte da janela do presídio e fazem uma mistura de creme dental com papel higiênico, com outras coisas lá no meio, que acaba virando uma substância muito mais forte do que o cimento. Eles descobriram uma fórmula que deixa tudo muito mais sedimentado, muito melhor do que cimento, porque o cimento daqui a pouco você passa a mão, cai. Mas esse negócio não cai nem com a bexiga, foi o que o delegado me disse. E a cada lugar que eles vão batendo, né, porque você sabe que a cela é bem larga, né, cabe pelo menos uns 15 detentos, só que o nosso sistema carcerário coloca o quê? Bem uns 45, né? Aí vão batendo, né, até encontrar lugares escondidos que eles escavaram para fazer o esconderijo de carregadores de celular. Outra forma de esconder um carregador de celular, por exemplo, é pegar um pão do café da manhã. Aprendi tudo, Dani. Dani, aprendi tudo. É pegar um pão do café da manhã, aí você tira todo o miolo, coloca o carregador lá dentro e deixa o pão secar. O pão fica duro, feito uma bexiga, fica duro. Aí acontece o trabalho de apreensão dentro da cela e os policiais ou agentes penitenciários acabam nem vendo o pão com o carregador de celular lá dentro. Muita artimanha, os caras estão cada vez mais espertos. E um novo boletim elaborado pela Fundação de Vigilância em Saúde do Amazonas, que foi divulgado ontem, confirmou mais 6 casos de doença de Chagas aguda por transmissão oral em comunidades rurais de Barreirinha. A Mariana Rocha tem outras informações.
É isso mesmo, com esses 6 novos casos confirmados, já sobe para 16 o número de casos de doença de Chagas aqui no estado do Amazonas. Esses casos foram registrados em uma comunidade rural no município de Barreirinha, interior do estado. Técnicos da FVS e também médicos da Fundação de Medicina Tropical estão lá no local. 51 pessoas são investigadas. São pessoas que podem ter tomado o suco do patauá. Aí foi o causador dessa doença de Chagas, né? O suco aí, segundo os médicos, estava contaminado com as fezes do barbeiro. Esse não foi o único surto no Amazonas esse ano. Em junho, nós tivemos surto de doença de Chagas lá no município de Uarini, também no interior do estado, mas desta vez o vilão foi o açaí, ingestão de açaí contaminado. Olha, essa doença pode matar, viu? E se você tiver aí, de repente, com vômito, diarreia, dor de cabeça, em alguns casos, ela evolui até para ataques cardíacos, procure um médico para fazer o diagnóstico precoce. Eu volto com você no estúdio. Muito bem, Mariana. E só um detalhe, a doença, você acaba sendo contaminado pelas fezes desse inseto aí, que contém o vírus chamado, a bactéria, chamada Trypanosoma cruzi. Então, muito cuidado ao você fazer o consumo de qualquer alimento que não seja corretamente manuseado. E acontece hoje a primeira feira de sustentabilidade do Polo Industrial de Manaus. A iniciativa foi criada em parceria entre a Superintendência da Zona Franca de Manaus e o Instituto Piatã. Ao vivo, a gente conversa agora com a Patrícia de Paula, que está na SUFRAMA nesse momento acompanhando o evento, não é, Patrícia? Bom dia para ti. Olá, Alex, a todos que acompanham agora o programa Agora na TV em Tempo, SBT Amazonas. Estamos aqui na SUFRAMA, na sede da SUFRAMA, que fica no Distrito Industrial. E ainda há pouco, em coletiva, foi apresentada essa feira, viu, Alex? Que é a feira, a FESPIM, que é a Feira de Sustentabilidade do Polo Industrial de Manaus, que vai acontecer no dia 27 até o dia 29 de novembro no Estúdio 5. É, um dos objetivos dessa feira é exatamente falar dessa forma mesmo sustentável e também sobre a geração de emprego e rendas. Tem uma coisa bem legal, que para você ter uma ideia, nessa feira vai ter mais de 130 estandes e todos eles vão ser feitos com materiais aí sustentabilidade, sustentável. Ou seja, é sempre mostrando que o Amazonas tem potencial e junto a SUFRAMA vai fazer esse trabalho incrível aqui no mês de novembro. Eu estou aqui com o superintendente aqui da SUFRAMA, Alfredo Menezes, falo aqui pertinho, para falar da importância de uma feira como essa, que vai chamar a atenção não só aqui da cidade, mas de todo mundo, né, superintendente? Com certeza. Primeiramente, bom dia a todos. O objetivo dessa feira é atrair para o estado do Amazonas, para a nossa região, né, as discussões com relação à importância do nosso modelo, ratificarmos que a SUFRAMA, que o Polo Industrial de Manaus, esse modelo ele é exitoso para nós e ele é importante para a manutenção da floresta de pé. A floresta estando de pé, a gente consegue criar, gerar emprego, renda e melhorar as condições de vida do nosso povo. Principalmente no final do mês de novembro, onde com certeza estaremos vivendo um momento importante da nossa sociedade relativo à reforma tributária, vai ser um momento especial e que traremos para essa feira discussões extremamente interessantes nesse ponto. E essa feira, por ser a primeira feira de sustentabilidade, ela vai trazer discussões de pessoas renomadas em todos os sentidos e dessa forma nós vamos contribuir positivamente na ratificação da importância desse modelo para o estado do Amazonas, a nossa região e para todo o Brasil. E vai ser apresentado nessa feira exatamente materiais de sustentabilidade, voltados à sustentabilidade, também à tecnologia. Ou seja, uma união perfeita para mostrar um trabalho que é realizado aqui e que faz a diferença para a população da nossa cidade. Com certeza, e que muitos brasileiros desconhecem, né? Esse também é um dos pontos que nós vamos colocar. Essa feira vai ter visibilidade nacional e internacional, fruto do nível das pessoas que virão para cá. Também terá uma parte de atração de negócios, mais de 20 investidores internacionais. Então, é isso que nós queremos mostrar, principalmente para o Brasil, para aqueles brasileiros que não conhecem a nossa região, que não conhecem o nosso polo, da importância. Queremos dizer que isso aqui é importante, que somos brasileiros e que também aqui contribuímos de maneira significativa para o desenvolvimento do nosso país. Superintendente, foi então uma ótima ideia do Instituto Piatã, desenvolver um trabalho como esse, uma feira como essa, que vai atrair o olhar de todo mundo. Com certeza, nesse momento, parabenizo, né, o doutor Alexandre Rivas pelo trabalho que ele tem feito, né, um pesquisador renomado,
é extremamente competente, meu amigo de colégio militar, e juntos, não só agora o Piatan, mas também aqui, como vocês puderam observar, a sociedade junta. Nós tivemos aqui tivemos aqui a bancada, tivemos Câmara Municipal, Assembleia Legislativa, entidade de classe, sociedade, empresários, juntos construindo um Amazonas melhor, uma região melhor e mostrando para o Brasil que somos amazonas, que somos importantes sim e queremos ser protagonistas na nossa parcela de contribuição para o desenvolvimento do nosso país. A feira acontece do dia 27 a 29 de novembro no Estúdio 5 e há uma possibilidade da visita do presidente. A gente não pode dizer que está certo porque não vem. Porém, nós despachamos esse tema com o presidente e ele nos garantiu que viria, o desejo dele é vir. Fizemos o convite a ele, deixamos lá o convite pessoalmente com ele, discutimos isso. E a ideia dele é pernoitar na nossa capital, porque estamos desenhando uma agenda para que ele possa pernoitar e também fazer algumas visitas aqui e trazermos as discussões outros temas. Então, com certeza, quando chegarmos mais próximos, vamos ter a confirmação da presença do presidente, que é o que nós desejamos. É o segundo momento em que o presidente vem realmente à capital amazonense. E ele vindo vai ser mais uma contribuição positiva nesse sentido de mostrar que o Amazonas é importante, que o polo industrial de Manaus, que a Suprema é importante no desenvolvimento do Brasil. Presidente, muito obrigada pela entrevista. Então, é isso, Alex. Num momento como esse, de tantas reformas, de tantas conversas, até mesmo as pessoas estão acompanhando aí o ministro da Economia, Paulo Guedes, falando também sobre a Zona Franca, falando sobre também esse modelo sustentável, é uma ótima maneira até do próprio ministro fazer uma visitinha aqui à cidade nessa feira. Não é verdade, Alex? Voltei com você no estúdio. Ok, Patrícia de Paula, muito obrigado pela participação. E olha, eu quero aproveitar e mandar aí pra você de casa, que tá acompanhando, a Thalia Moraes acabou de mandar a foto da filhinha dela, que é a Raíssa Vitória. Ama ver o agora, mora no São Raimundo e tem 2 aninhos de idade. Dá pra fechar aqui na foto, ô Leão? Mostra aqui. Essa é a filhinha da Thalia, que também tá acompanhando a programação da gente ao vivo agora lá no São Raimundo. Muito obrigado aí pelo carinho da audiência. Agora deixa eu também mandar um beijo para Artemisa Rabelo e para Bela Rodrigues, que estão também ligadas, acabaram de mandar mensagem aqui, pediram esse alô. Um beijo para vocês, brigadão pelo carinho da audiência, tá? E olha, uma iniciativa de jovens aqui do Amazonas busca conscientizar as pessoas sobre a importância da vida. Em pleno Setembro Amarelo, que busca combater o suicídio, cartas estão sendo espalhadas pela ponte sobre o Rio Negro e buscam trazer esperança para quem pensa em desistir de viver. Não pare até você se orgulhar de você mesmo. Essa é uma das muitas mensagens espalhadas em forma de cartas na Ponte Felipe Dal por jovens do Projeto Help. As cartas são penduradas em pontos estratégicos com a intenção de encorajar e evitar o suicídio. A ação Pegue a Sua Carta vai ser realizada durante todo o mês de setembro, em apoio à campanha Setembro Amarelo, que alerta para os riscos do suicídio. Todas elas têm uma frase de motivação e o nosso contato do Zap, que eles podem estar entrando em contato conosco para pedir ajuda, para a gente auxiliá-lo eles nessa luta que eles estão enfrentando, que se chama depressão. O projeto existe há 2 anos e conta com o trabalho voluntário de mais de 200 pessoas espalhadas por todo o estado. Palestras de pessoas que venceram a depressão. Encontros em escolas, praças e conversas via WhatsApp também são ações do projeto. Você pode entrar em contato conosco no nosso WhatsApp, que é o 94056852. Nós estaremos ali em prontidão para atender você. Nos procure, nós estamos aqui para ajudar a você. Não te julgamos e te ajudamos. Essa psicóloga lembra que a relevância do problema é crescente. Então a gente queria deixar bem claro, depressão tem cura, depressão se trata, depressão se supera, então a pessoa depressiva precisa de ajuda. Ela não precisa de crítica, ela não precisa de sermão, ela não precisa de gente dizendo que aquilo tudo é frescura. Que ela precisa de apoio, de ajuda e que levem ela para o tratamento que ela precisa. Depressão tem cura, sim.
Depressão se resolve com conversa, com diálogo, com compreensão e entendimento do que você aí de casa está passando. Não se preocupe com as frases aleatórias, tá? Essas mensagens que você pode, inclusive, ver algumas, deu até pra gente ler aqui, não pense em fazer isso, a vida é muito mais importante, isso faz toda a diferença. Ó, essa carta é pra você, toda a diferença, porque é algo pessoal. Muitas vezes as pessoas estão precisando apenas de uma mensagem, de um recado, só isso. Não querem outra coisa a não ser uma palavra amiga, um gesto amigo, um abraço. Só isso cura e salva a vida de uma pessoa. Então abrace mais as pessoas, sorria mais para as pessoas. Isso faz toda a diferença na vida de qualquer pessoa, de qualquer cidadão, né, que se preze, né, porque o amor é a maior de todas as coisas, né, o maior sentimento. Então vamos valorizar. E, gente, só mudando de assunto agora, mandar esse recadinho para você. A Justiça aqui do Amazonas acatou um pedido que foi feito pelo Ministério Público e multou a empresa Amazonas Energia em R$100 mil pela falta de energia em Humaitá. Isso aconteceu recentemente, pelo menos dois dias sem eletricidade. Por meio de nota, a concessionária informou ainda que precisou realizar um alívio de carga em alguns bairros lá do município de Humaitá devido a problemas em grupos geradores da termoelétrica do município desde a última terça-feira. Aí o que é que aconteceu? Os técnicos já se encontram no local fazendo a manutenção, certo? Fazendo os reparos necessários para corrigir as falhas e eles garantem que, apesar da falta da energia, tá certo? Que vai continuar acontecendo, que o serviço vai ser mantido, tá? Pelo menos de uma em uma hora a energia elétrica vai ser interrompida em alguns bairros. E o Ministério Público só ficou sabendo dessa situação lá em Humaitá porque os vereadores do município denunciaram. Então, agora a Justiça coloca essa multa de R$100 mil, que eu acho justa, já que muita gente acaba perdendo as coisas, perdendo os bens, perdendo mercadorias. Então, muito válida essa iniciativa. Em Santa Isabel do Rio Negro, moradores estão também fazendo protesto por falta de energia. A gente vai falar ao vivo com o Jackson Salvaterra, que não está lá, mas está em Presidente Figueiredo, né, Jackson? E vai falar pra gente, o pessoal está reclamando muito, né, da falta de energia. Bom dia para você. Imagem. Vamos tentar voltar com o Jackson. A mesma coisa que acontece lá em Humaitá, falta de energia. O Jackson tinha as informações, a gente deve trazer ele daqui a pouquinho detalhando sobre isso, tá bom? Só uma coisa, se você tem um problema de eletricidade, aí ó, tá o número de telefone na nossa tela, tá? 993-27-6649. Entre em contato com a nossa produção se você tá passando por algum tipo de dificuldade. Tá certo? Olha, tem muita gente com problema de abastecimento de água, a gente já recebe isso, recebemos inclusive na semana passada, mas também acontecem problemas de energia. Se está acontecendo, a empresa concessionária precisa dar uma resposta. Então procure, entre em contato com a gente, tá bom? Pelos números que estão aparecendo agora na tela, que é importante a sua participação, até para a gente ter conhecimento e saber o que está acontecendo na sua área, na sua região. Tá certo? Vamos ver se a gente consegue voltar ao vivo com o Jackson, né, Jackson? Detalha pra gente essa falta de energia lá nesse município, Santa Isabel do Rio Negro. Bom dia. Bom dia, Alex. Bom dia pra você que acompanha o programa agora. Então, não é só o problema de Humaitá, como também em outros municípios amazonenses. Santa Isabel do Rio Negro tá passando pela mesma situação. Inclusive, hoje pela manhã, os moradores e estudantes foram para as ruas para protestar contra essa constante falta de energia, além também do racionamento. Segundo os moradores, a energia estaria prevista para faltar apenas 3 horas para cada bairro. Só que, sendo que isso acarreta ainda mais prejuízos aos moradores que ficam sem energia elétrica, que ficam sem sinal de telefonia móvel, logo em seguida, consequentemente, também com a falta de água. É um dos problemas, principalmente para o comerciante e para os moradores, é também os bancos, né, que estão aí sem energia, estão sem, os caixas eletrônicos não estão funcionando, na verdade, né? E a gente entrou em contato com alguns moradores e eles falaram ainda que agora, nesse exato momento, ainda está sem energia lá no município de Santa Isabel do Rio Negro.
Ok, Jackson, lamentável, né, que isso ainda aconteça, um município tão distante que precisa do abastecimento com essa dificuldade. Mais uma denúncia chegando aqui na tela do Agora. Pausa no noticiário, porque a gente tem ele, Emerson Santos, e o Minuto Oferta. Eu estou, olha só, gente, vendo esses preços aqui da Tropical Multiloja. Estamos ao vivo na Saldanha Marinho. Eu estou impressionado com essa campanha Rasga Preço. É claro, o menor preço você encontra aqui na Tropical Multiloja. Sextou e nada de canto de sereia, viu? Vamos falar de ofertas e promoções. Pratos, gente, olha a quantidade, a variedade em pratos que você vai encontrar aqui, ó, de R$ 9,90. Os pratos eram de R$ 24,90, estão por R$ 9,90. Vários modelos aí pra você escolher, é claro. Canecas, nós temos aqui, era de R$ 14,90 por R$ 9,90. Aí você escolhe a cor também. As tigelas, R$ 1,99, senhoras e senhores. R$ 1,99, campanha Rasga Preço que vai até domingo, viu? Não perca a oportunidade, não. Domingão, agora tá chegando o final da campanha Rasga Preço. Cesto que você precisa, é cesto que você encontra. Cesto de roupa, que era de R$ 78,90 por R$ 59,90. Cadê, Ricardinho? R$ 59,90. Essa mega oferta, mega promoção. Olha essa mesa aqui, cheia de novidade. Tem saladeira também de R$ 16,90 para você ter. Olha aí o conjunto de saladeiras aí para você, é claro, aproveitar com 6 peças. Sabe quanto? R$ 16,90. Tem muito mais para você. Olha a quantidade, a variedade. Ah, gente, olha só esse aparelho de jantar aqui, ó, que você encontra R$ 199,90, 20 peças, viu? R$ 199,90 você encontra aqui na campanha Rasga Preço Tropical Multiloja. Aqui é o seu lugar. Atenção, muita atenção. Domingão, dia 15, acaba a campanha Rasga Preço. Então, hoje sexta, amanhã sabadão e domingo, corre pra loja e vem comprar e economiza. Nada de canto de sereia. Aqui é o melhor lugar, Tropical Multiloja. Você sabe que eu tô falando, né? Então vem pra cá, você também. Primo Cheiroso, é contigo! Tamo junto, você também é cheiroso. Esse macho é doido. E dois homens foram presos pelos policiais da Rocam por envolvimento com o tráfico de drogas. Põe no ar. Exatamente, a polícia recebeu essa denúncia aí via WhatsApp. Chegando lá no bairro Aliança com Deus, viu aí que tinham alguns indivíduos promovendo uma festinha, sabe aonde? Numa boca de fumo, é isso mesmo. Dois homens foram presos aí nesse local: o Paulo Henrique Braga, de 27 anos de idade, e o Clebson Souza, de 22 anos, o vulgo gigante. Com eles foram apreendidas aí algumas porções de cocaína, balança de precisão, material para refino, R$ 300 em espécie. Os dois foram levados aí ao Distrito Integrado de Polícia para os procedimentos cabíveis. Eu volto com você no estúdio. Ok, Mariana, muito obrigado. E Manaus está completando 350 anos. E para comemorar com você, a TV em Tempo, SBT Amazonas, apresenta uma série de reportagens especiais, entrevistas com especialistas e, é claro, abre espaço para que você, manauense, diga qual cidade quer para o seu futuro. É o nosso quadro Manaus do Meu Futuro. A Manaus do Meu Futuro é o que tem mais educação. Foi rapidinho, mas você pode mandar um vídeo de 15 a 30 segundos dizendo que Manaus você quer. Os temas são educação, saúde, mobilidade urbana, segurança, aquilo que está faltando no seu bairro. Qual o futuro para a nossa cidade maravilhosa? Envie o vídeo nessa posição, nesse formato, na horizontal, e diga: primeiro, a Manaus que eu quero para o meu futuro é, e em seguida o seu nome, o bairro, para a gente divulgar aqui na tela do Agora e ao longo da nossa programação. Manaus do meu futuro, não se esqueça, essa é a frase. A Manaus do meu futuro é uma Manaus com muita saúde. A Manaus do meu futuro é uma Manaus segura. Essa é a frase que você tem que utilizar. O número está aí na tela, vai aparecer agora.
99327-6649. Participe com a gente, vai dar tudo certo, com certeza o seu vídeo será exibido. A criancinha falou tão rapidinho, não foi? Poderia ter falado mais, tem até 30 segundos para mandar a sua declaração. Deixa eu só explicar, Rui, me ajuda aqui. Porque às vezes o pessoal de casa não entende, não compreende que tem que ser nesse formato aqui, tá? Ó, na horizontal, formato selfie, ou então pedir para alguém fazer, tá bom? Nesse formato aqui você já comenta, ó, já manda o seu vídeo, aperta aqui para gravar, ó, tá certo? Formato selfie aqui, ó, ó. O pessoal tá pedindo formato selfie porque dá mais pessoalidade, tá bom? Então faça no formato selfie como eu fiz agora, na horizontal e mande para nossa produção, o número de contato está na nossa tela, tá bom? Produção, vamos chamar um vivo? A Delegacia de Furtos e Roubos de Veículos recuperou 2 carros com restrição de roubo. Esse é um assunto para o Tarcísio Lime trazer para a gente aqui na tela do Agora. A partir desse momento, o Tarcísio conversa com o delegado da Delegacia Especializada. É com você, Tarcísio. Olá, Alex. Olá para você que assiste o programa Agora. É exatamente isso. Eu estou aqui na DEFV, a Delegacia Especializada em Roubos e Furtos de Veículos, onde os policiais daqui da delegacia, na tarde da quarta-feira, recuperaram 2 veículos que haviam sido roubados. Na primeira ação, foi recuperado uma S10, lá no bairro do Bariri. Segundo a polícia, possivelmente os bandidos que roubaram esse carro bateram ele e depois abandonaram aí. Na segunda ação, foi lá no Gilberto Mestrinho, ali Gilberto Mestrinho e Distrito Industrial 2, próximo à pista da raquete. Uma dupla estava ali passeando pela moto que havia sido roubada, quando os policiais aqui, coordenados pelo delegado Cícero Túlio, fizeram ação e os prenderam. Como é que foi, delegado, a recuperação tanto dessa S10 ali no Bariri, como dessa moto lá no Distrito Industrial 2? Em relação a S10, nossa equipe já estava monitorando a situação desse veículo, tínhamos conhecimento de que ele estava circulando pela região lá do Bariri, deslocamos então uma equipe para aquelas imediações onde foi possível localizar esse carro. Mantivemos ainda uma campana e percebemos que o carro havia sido colidido em algum tipo de obstáculo ou em outro veículo, né? Mesmo assim, mantivemos uma campana. Infelizmente, os suspeitos não retornaram para pegar aquele veículo, que já estava com os sinais adulterados. Então, fizemos a recuperação dele, a localização, e já mantivemos contato com o proprietário. Em relação aos suspeitos que posse de uma motocicleta roubada durante essa semana, tínhamos conhecimento também de que uma quadrilha estaria operando de lá da região do Distrito Industrial 2. Nossas equipes então mantiveram um trabalho de intensificação em relação às diligências naquela área. Foi possível localizar a motocicleta e mantivemos uma campana até que os suspeitos se aproximassem da motocicleta, e ao tentarem ligar o acionamento dessa motocicleta, foi feita uma abordagem, e na hora da abordagem eles confessaram a prática do crime e foi possível aí fazer o flagrante em relação à receptação desse veículo. Perfeito, doutor, muito obrigado e parabéns pela ação e pela recuperação dos veículos. Olha, Alex, essa dupla que foi apreendida, que foi presa aí com a motocicleta lá no bairro do Gilberto Mestrinho, na Zona Leste, era o Ari Nelson dos Santos e o Moisés da Silva. Eles vão passar por audiência de custódia. Alex, volto com você. Ok, Tarcísio, muito obrigado pelas informações. Está aqui na tela a imagem dos 2 suspeitos envolvidos nesse caso, apresentado agora pelo Tarcísio. Muito obrigado, meu amigo. E agora vamos com coisa boa, dar aquela pausa nas notícias policiais e mostrar essa banda competentíssima que veio aqui mostrar o talento. São os feras do forró. E agora com a Andresa, que acabou de chegar, né, Andresa? O pneu furou, mas eu cheguei. O pneu furou, mas chegou. Seja bem-vinda. Obrigada pelo espaço. Olha, prazer. E você tá no triângulo agora? Tá no triângulo, ó. O Maiquinho tá no triângulo. Eu quero ouvir música boa no palco do Agora. Vamos ouvir. E hoje tem lançamento do nosso DVD lá no Terra Brasil. Você é o nosso convidado especial a fazer parte dessa grande festa. Vem pra cá. É seu olhar, está sempre muito longe. O lugar, tem um lugar, é que se chama solidão. Chego a pensar, é que você se esconde da minha paixão. Sempre a voar, sempre a voar. E pensamento, 2 pra lá, 2 pra cá, você tá dançando short. Eu me pergunto,
O que foi que eu fiz? Não sei porquê. O amor que era tão grande, olha, foi ficando assim. Você vai relembrar. Você deve estar. Veras do forró. Oh, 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 oh. Vocês já iam entrar com a gente pro intervalo, mas não. Sou eu que vou dar o comando, tá certo? Olha, mas eu quero ainda que vocês iniciem mais uma música, tá? Pessoal de casa, tá gostando? Tá gostando, Ricardinho? Não tem sim, tá gostando, os aplausos. Ok. Olha, mais uma música pra gente chamar o nosso intervalo com gosto de gás. Vamos lá? Vamos lá. Acordei mais uma vez, embriagada. E o quê? E o teu cheiro impregnado da minha roupa. Só ficou o resto do teu beijo na minha boca. Você deu corda e o coração.